na oração encontro paz. Orar a Deus faz bem à alma. Falar com Deus me satisfaz.
to flow down the stream. Go out there and sit down in the river with your boat. Mas é fácil seguir o caminho que o mundo segue. É fácil de descer a correnteza. Vá lá e coloque-se no rio com o seu barco. You get your oars and start pulling up against the current. You don't make much time and it goes hard. But you just once let loose the oars and watch how fast you pass the trees going down. But look where you're going. Pegue seus remos e comece a remar contra a corrente. Você não ganha muito tempo e é difícil de seguir. Mas você solte os remos uma vez e observe como passa as árvores rapidamente descendo. Mas veja para onde você está seguindo. When things are floating easy, remember you're going towards a great cataract down there of some sort. You're going towards the falls. It won't be long, you'll be going over that falls. Quando as coisas estão flutuando facilmente, lembre-se, você está seguindo em direção a uma grande catarata lá embaixo de algum tipo. Você está seguindo em direção à cachoeira e não demorará muito para você cair naquela cachoeira. Just floating with the world, easy the way it goes. You don't want that. No, sir. But you must accept your responsibility. Só flutuando com o mundo, fácil, do jeito que ele segue. Você não vai querer isso, não, senhor. Mas você deve aceitar a sua responsabilidade. Now you believe it, and you think it's the truth. And the responsibility that God has given us in this day to bring this message. Agora você crê nela e você acha que ela é a verdade e a responsabilidade que Deus nos deu neste dia de trazer esta mensagem? And as I get older, and I know my days are shortening up, I feel a responsibility greater than I ever felt. Press it on! We must do it. E à medida que envelheço e sei que meus dias estão se tornando curtos, eu sinto ainda mais responsabilidade do que em qualquer ocasião. Prosseguindo firmes, devemos fazer isso. We must get down to it in everywhere we go and tell the message and tell the people that Jesus Christ is coming. Devemos nos aplicar a isso em todo lugar que vamos. E contar a mensagem e contar para as pessoas que Jesus Cristo vem. That he's God and he's coming soon. There's not a hope left in the world but the coming of the Lord. Que ele é Deus e que ele logo vem. Não tem uma esperança que reste no mundo a não ser a vinda do Senhor. Como a corça suspira pela corrente das águas, assim suspira minha alma por ti, ó grande Deus. Muito boa noite a todos, muito boa noite a todos que estão conectados conosco em mais este culto de domingo, dia 26 de abril de 2020. Estamos aqui ao vivo para levar a você um pedacinho, um pouquinho de farinha, mas também com azeite do Espírito Santo. E você aí de casa pode ser muito abençoado. Esteja conectados conosco, esteja reverente, porque daí você pode ser curado essa noite. As lutas são fortes, as batalhas, mas temos um Deus do nosso lado, né? É o hino que vamos louvar agora. São fortes as lutas que a ti tem afrontado. Louvemos ao Senhor. São fortes as lutas que a ti tem afrontado.
esse hino nos abençoou muito. Muito obrigado ao irmão Natanael. Irmão Natanael, que é o nosso regente de louvor aqui. Isso foi em momentos ao vivo aqui no Tabernáculo da Fé, aqui no alto do bairro Alexandrina, aqui em Anápolis, Avenida Dom Emanuel. Estamos nesse momento de afastamento social, mas quando as coisas normalizarem, corra para cá, corra para cá. E agora temos um hino especial, o hino cantado pela irmã Késia Paula e a irmã Lígia. O hino é o Oleiro, Deixa Deus Te Moldar. Cantou aí a irmã Késia Paula e a irmã Lígia. O hino foi o Oleiro. Deus tem feito de você um vaso, tem te quebrado e te refeito novamente. Aí da sua casa e onde você estiver, o seu lar tem se tornado um lugar de adoração. E o bom e fiel pastor tem nos conduzido nesta jornada, tem nos levado a
pastos verdejantes. E é isso que vamos cantar nesta hora. Todos louvemos o bom e fiel pastor. Diz assim: bom e fiel pastor. Sempre comigo vai a proteger o braço forte do Senhor. Aleluia. Hino maravilhoso cantado aqui em momentos ao vivo aqui no Tabernáculo da Fé. O próximo hino é o quarteto, um quarteto que irá louvar ao Senhor, um hino muito especial. Se você está ferido, esse é o título do hino: Jesus Cristo cuida das suas feridas. Por ti amar.
nos pés, são feridas com que fui ferido em casa de amigos meus. Que feridas são essas nas suas mãos? Que feridas são essas nos pés? São feridas com que fui ferido por te amar. Aleluia! Quão maravilhoso será chegar do outro lado e contemplar as feridas na mão do nosso Mestre e saber que esse foi o preço da nossa redenção. Mas não iremos sozinhos, Jordão nós passaremos unidos. Vamos passar o Jordão para o outro lado, sempre unidos, juntos, porque estamos juntos aqui. E continuaremos unidos para sempre. E é o hino que vamos louvar agora, quando o Jordão passarmos unidos. Ainda tínhamos muitos hinos aqui, mas agora, dando sequência, Pastor Cleudson. Muito obrigado, Deus te abençoe, irmão Daniel Souza. O nosso boa noite com Jesus a todos, toda a igreja que está cultuando, não somente assistindo, mas cultuando também. Agora é momento de parar,
de quietar com todas as atividades. Não seria assim se estivéssemos todos reunidos aqui? Então, aí no seu lar é da mesma forma. É hora de parar, é hora de deixar o celular de lado, a não ser que você esteja utilizando ele para assistir o culto, né? Aí você fique com ele na mão. Mas se não, deixe o celular de lado, deixe as atividades de lado. E agora é o momento de ser abençoado por Deus. Então, o nosso abraço fraternal para aqueles que não somente nos assistem, mas que cultuam conosco, participando deste culto, pontuando com um amém, com glória a Deus. A sua casa se torna um santuário nesta noite, graças a Deus. Pois bem, irmãos, antes de nós convidarmos aqui pastor Wellington, que vai fazer a oração pelos pedidos desta noite, pelos enfermos, nós vamos recordar algumas coisas. Lembrando que terça-feira próxima estaremos aqui para um culto maravilhoso de oração. Um culto de oração. Terça-feira nós reservamos esse momento em especial para a oração. Depois de todos os afazeres do dia, nós passamos por aqui, chegamos aqui e entramos de fato na presença de Deus. Neste momento de distanciamento, nós que estaremos aqui fazendo a transmissão do culto, e você aí no seu lar também em oração e sendo abençoado. Onde você estiver, você cultua, você se inclui, né? Você é a igreja do Deus vivo. Igreja quer dizer chamados para fora. Então não se sinta ausente, se sinta presente, sentindo como que fazendo parte, porque de fato você faz parte, né? Então, onde você estiver, na sua casa e por todos os lados, nós neste momento ou na terça-feira no culto de oração, qualquer culto, nós formamos um grande exército, o exército invencível do Deus vivo. Então, terça-feira, próxima culto de oração, a partir das 18h30 já estaremos aqui. Pois bem, nós precisamos recordar algumas coisas, alguns avisos para os irmãos, referente ao decreto do governo do estado de Goiás, decreto 9653, de 19 de abril de 2020. Nós não vamos detalhar muita coisa, porque tudo que precisava ser passado já foi passado na escola dominical. Então, se você não acompanhou, não assistiu à escola dominical, tá, amanhã ou em algum momento, não deixe de assistir à escola dominical. Os avisos da escola dominical são de suma importância para o bom andamento dos cultos neste período que estamos enfrentando aí de distanciamento, distanciamento de companheirismo, né? Eles falam distanciamento social, mas nós não nos ajuntamos aqui para uma reunião social, mas para cultuarmos a Deus. Então, distanciamento de companheirismo. Então, neste momento que estamos passando por isso, os assuntos, os recados, os avisos da escola dominical são de suma importância. Nós vamos passar aqui rapidamente a norma específica de ação 01 de 2020 da Igreja Evangélica Cristã. Estas foram as normas na qual nós falamos hoje de manhã, na qual os diáconos se reuniram por duas vezes, uma delas com a presença do nosso pastor, e teve-se todas essas normas aprovadas pelo pastor, que é o presidente. E todas essas normas, nós vamos voltar, recordar, todas essas normas estão de acordo com o decreto 9653 de 19 de abril de 2020. É o decreto que está vigente neste momento. Então, essas normas vão estar afixadas no mural, mas nós vamos passar para o conhecimento de toda a igreja, porque domingo próximo já teremos culto com a presença
da igreja, a presença dos irmãos, conforme nós avisamos hoje de manhã. Disposições preliminares, objetivo, padronizar as ações da prevenção e combate à Covid-19, obedecendo ao que estabelece o decreto estadual número 9653, de 19 de abril de 2020. Âmbito, a presente norma aplica-se à Igreja Evangélica Cristã Tabernáculo da Fé, situado à Rua Dom Emanuel Gomes de Oliveira, quadra 3, lote 32, bairro Jardim Alexandrina, na cidade de Anápolis, Goiás. Responsabilidades. A revisão e atualização desta norma são de responsabilidade do pastor presidente e do conselho administrativo desta igreja. Reúne-se em uma necessidade de atualização ou revisão de responsabilidade deles. Disposições gerais. Fica determinado que, primeiro, a lotação máxima do templo será de 30% da sua capacidade máxima, sendo vedada a entrada de pessoas com idade acima de 60 anos, gestantes, lactantes e pessoas classificadas no grupo de risco, conforme estabelece o decreto estadual 9653, de 19 de abril de 2020. Nós estivemos nessa tarde entrando em contato com alguns irmãos idosos e, infelizmente, amada igreja, o nosso desejo é que pudéssemos nos reunir como antes, né? Sem nenhuma restrição, que isso estivesse aberto para todos. Porém, estas restrições, como estabelece esta norma, ela está de acordo com o decreto 9653, de 19 de abril de 2020, do governo do estado de Goiás. Então, isso não é uma decisão nossa. O nosso desejo é que estivesse tudo bem, que estivesse todos reunindo como antes. Segundo, será estabelecido um sistema de escala entre os membros da igreja, obedecendo o limite máximo de 100 pessoas sentadas, excluindo os obreiros e diáconos, que deverá ser respeitada por todos aqueles que desejarem participar dos cultos ao vivo presencial, né? Então, como já foi dito hoje de manhã, não vamos aprofundar, mas esta escala, conforme o site que foi publicado hoje de manhã e conforme aqueles números de telefone que também foram publicados hoje de manhã no nosso culto, nós falamos sobre isso. Então, ou entra no site que foi publicado e faça o seu cadastro, ou então ligue naqueles números que nós falamos hoje de manhã e pode fazer o seu cadastro através do número. 100 pessoas é o limite, excluindo obreiros e diáconos, porque os diáconos estarão respeitando uma escala do presidente da junta, que é o irmão Reginaldo. Então, os diáconos entram na escala do irmão Reginaldo, os obreiros entram na escala do púlpito, porque é necessária a presença dos obreiros para auxiliar o nosso pastor aqui, né? Durante os cultos. E também cantores, os músicos, né? Cantores não, os músicos. Os músicos também entrarão numa escala que será divulgada para os músicos. Tá? Então, houve algumas dúvidas, alguns irmãos perguntaram sobre os músicos, é que o nosso espaço aqui também não é muito grande, né? Então não podemos trazer todos os músicos para sentar aqui, porque precisamos respeitar o distanciamento determinado no decreto. Então, para os músicos serão apresentada uma escala para os músicos, para que tudo funcione da melhor maneira possível. Terceiro, deverá haver um espaço de 2 metros de distância entre as pessoas, sendo acomodadas de 2 pessoas por banco. Nós falamos disso também hoje de manhã. 2 pessoas por banco, intercalando com um banco vazio. Isso será fácil de você entender quando chegar aqui no próximo domingo, porque os bancos estarão marcados os locais a serem ocupados. Então, isso não temos muito o que preocupar, mas é bom nós passarmos. Então, deverá haver um espaço de distância de 2 metros, então o irmão não vai sentar no meio do banco, vai sentar onde está demarcado o espaço para você se assentar.
As crianças deverão estar juntos com os presentes pais ou mães, devidamente protegidos e impedidos de transitar sozinhos nos corredores da igreja durante a reunião. Então, as crianças procurem sentar com os pais. Crianças menores de 5 anos não entram nesse número de 100 pessoas, mas maiores de 5 anos entra nesse número e deverá ser feito o cadastro dessa criança da mesma forma. Então, criança acima de 5 anos senta no espaço delimitado, no banco, e crianças menores de 5 anos sentem próximo dos pais, ao lado dos pais, lembrando aí que por uma determinação da norma, e é um pedido dos diáconos, agora precisa ainda mais atenção dos pais, ajuda dos pais, para que as crianças não fiquem transitando dentro do santuário, porque isso faz parte dessas normas, desse decreto, da legislação vigente. Então, claro, somos humanos, e se em algum momento precisar levantar, tudo bem. Não estamos aqui também para... Os irmãos, eu creio que estão entendendo o aviso. Mas atenção redobrada quanto a esse trânsito, de crianças dentro do santuário, o trânsito sem necessidade. Então, essa é a quarta, agora a quinta norma. Todos os presentes deverão usar máscaras protetoras. Então, hoje, por exemplo, aqui os irmãos que estão presentes aqui no santuário, que são os obreiros, somente os obreiros, os irmãos que estão ministrando neste culto, todos estão de máscara. Todos, olha lá, isso, muito bom a imagem. Todos os irmãos que estão aqui presentes para auxiliar neste culto estão devidamente de máscara, porque faz parte da norma. Então, todos os irmãos sentados de máscara. Será retirada a máscara apenas aqui, como eu, neste momento, para ministrar, para falar, e depois, assim, quando sairmos, também usaremos a máscara. Então, você já vem com a sua máscara da sua casa, já providencia a sua máscara e traga com você. Mais um item importante: será aferida a temperatura de todos na entrada da igreja através de termômetro infravermelho, e caso constatada alteração na temperatura corporal, a pessoa ou o irmão, será impedida de entrar no templo e orientada a procurar um atendimento médico. Também é ordem do decreto. Então não temos muito o que questionar. Isso aqui apenas vamos obedecer, isso é muito tranquilo de ser atendido. Sétimo, será instalado pontos de álcool gel ou álcool 70 líquido também, os diáconos estão providenciando, e tapetes com solução de cloro ativo para higienização dos pés, O álcool em gel para higienização das mãos e o cloro ativo para higienização dos pés, onde todos os membros devem, sempre que possível, higienizar. Então, vamos lembrar as irmãs, principalmente as irmãs, algumas irmãs com suas belas vestes, que vão ter um cuidado a mais, Agora, no momento de limpar os pés aqui num tapete, será providenciado um tapete umedecido com cloro ativo, porque está previsto também no decreto. Então, será providenciado esse tapete umedecido com cloro ativo. E lembrando que o cloro ativo é aquela popularmente conhecida como que boa ou água sanitária. Então, as irmãs devem ter o devido cuidado com suas vestes, porque pode manchar. Então, tomem esse cuidado na hora de passar no tapete. Não tem necessidade de ficar esfregando os pés no tapete. É apenas uma medida, vai pisar no tapete, depois pisa num outro tapete seco, e aí você já entra para dentro do santuário. Isso também é uma medida de segurança. Todas as portas e janelas deverão permanecer abertas, com sistema de climatização ligados, para que haja sempre corrente de ar dentro do santuário. Isso aqui é importante também, porque nós estamos aqui no centro-oeste, aqui em Anápolis, nós estamos entrando em um período de clima frio, estação fria. Então, nós não poderemos fechar as portas e janelas da igreja. Tem que ter circulação de ar
também previsto no decreto. E se você tem dificuldade com frio, é um pouco friento, né? Não sei se essa é a palavra, mas se tem dificuldade com frio, traga o seu agasalho, porque infelizmente nós também temos que atender essas normas. Já passando para o final aqui, as hospedagens e o serviço de cozinha nas dependências da igreja estão suspensas durante a vigência deste decreto. É uma questão também prevista no decreto. Se os hotéis estão também com a capacidade reduzida, ficaram fechados também, as hospedagens aqui na igreja também têm que ser respeitadas, cozinha, não teremos almoço, não teremos café da manhã, tudo isso unicamente por causa desta lei, né? Os irmãos já estão entendendo. Aqueles que vierem para a escola já vêm lanchados, né? Já vêm com café da manhã tomado, porque infelizmente por esse motivo também não teremos o café da manhã. Não poderá haver aglomeração antes e após o culto no pátio ou em qualquer dependência da igreja. Então nós falamos hoje de manhã também como que será a saída dos irmãos. Da mesma maneira que os irmãos são orientados a virem até a fila da ceia, os diáconos orientando banco por banco, após o término do culto, os irmãos vão permanecer sentados e os diáconos vão orientando banco por banco a saída dos irmãos. Tudo isso para não haver aglomeração lá fora. Temos que entender que estamos sujeitos a uma lei, decreto passa a ser uma lei, e estamos sujeitos a ser fiscalizados. Então, por isso, vamos seguir essas normas. Por último, os diáconos são os responsáveis pelo cumprimento das determinações desta norma. Então, os diáconos, como os policiais da igreja, têm toda a autoridade para ajudar os irmãos, né, em tudo que foi proposto aqui. Esta norma entra em vigor a partir da data de sua emissão e permanecerá ativa durante a vigência do decreto 9653 de 19 de abril de 2020. Lembrando que esse decreto tem uma duração de 5 meses, são 150 dias, podendo ser revogado caso a situação entre sob controle das autoridades. Então, se não for revogado, né, será obedecido essas normas durante a vigência de todo o decreto. Os casos não previstos no presente documento serão submetidos à apreciação do pastor-presidente e do Conselho Administrativo da Junta de Diáconos. Anápolis, 21 de abril de 2020, assina o pastor-presidente, pastor Mauro Luiz Cardoso. Então, são estas as normas. Nós novamente orientamos os irmãos a assistirem à escola dominical, porque lá nós detalhamos mais todos esses avisos. Lembrando que o formato de escala, né, o sistema de escala que nós teremos, já para o dia 3, nós foi providenciado um sistema, como nós já falamos, e está funcionando muito bem. Até agora não tivemos nenhum problema. Pastor, nós ficamos sabendo, sem citar nenhum nome, nós ficamos sabendo que algumas regiões do estado de Goiás decidiram controlar apenas o número, preencheu-se o número, os irmãos voltem para casa. Isso é muito ruim. Às vezes o irmão já preparou, já se arrumou e veio, às vezes tomou ônibus para vir para a igreja, chega aqui, às vezes o número do santuário já lotou o número determinado, e aí o irmão tem que voltar para casa. Então, esse sistema de escalas é para evitar essas coisas, né? É para evitar isso, mas que o irmão já venha sabendo que vai vir e cultuar a Deus e ser abençoado, que isso é o mais importante. Então,
Então, esse sistema de escala, conforme orientado hoje de manhã, a exemplo do dia 3, próximo domingo, na escola dominical, já temos 39 pessoas inscritas para a escola dominical. Então, durante a semana, esse sistema vai ficar funcionando da mesma forma, como os telefones, os irmãos façam aí os cadastros. Lembrando que o irmão que fizer o cadastro na escola dominical não vai fazer no culto à noite, porque é para dar oportunidade para todos cultuarem, né? Todos vir à casa do nosso Senhor. No dia 3, que é o culto à noite, já temos 95 pessoas inscritas, então já está encerrando as vagas de domingo à noite. Tá? No dia 10 do 5, na escola dominical temos 3 pessoas inscritas, e no dia 10, no culto à noite, já temos 7 pessoas inscritas. Eu penso assim, pastor Mauro, que é direito de todos, num momento como esse, se quiser permanecer em casa, tudo bem. Pode permanecer em casa acompanhando pela internet, porém, o que nós fizemos aqui nestas normas, tudo que está sendo feito pelos diáconos, está atendendo todas as normas das autoridades, do Ministério da Saúde, então não tem que ter medo, né? É um direito seu. Porém, não tem que ter medo. Se o irmão quiser vir cultuar, está desejando, está com o coração ardendo para vir cultuar a Deus, pode vir sem medo, preencha o seu cadastro, reserva a sua vaga e venha e seja abençoado, porque todas as normas, os diáconos, a administração está cuidando de tudo isso aí e nós não vamos temer esta enfermidade. Então, sim, muito bom. Apenas mais essa informação. O horário. Não vamos fazer como é normal para os brasileiros, né? Deixar para a última hora. Sempre chegar na última hora. Não faça isso. Chegue um pouquinho mais cedo. Domingo de manhã, a igreja estará aberta a partir das 7 horas da manhã. Então, vamos chegar um pouco mais cedo para não haver aglomeração lá fora. Tem que fazer a medição de temperatura, tem que higienizar as mãos, os pés. Isso pode ocupar um pouquinho do tempo. Então, não chegue em cima da hora para não haver aglomeração lá fora. À noite, lembrando que não teremos companheirismo dos jovens com a presença, né, dos jovens. O companheirismo será apenas pela internet, normalmente como foi hoje. Porém, as portas da igreja estarão abertas a partir das 17 horas. Então, não chegue às 18 horas, chegue um pouquinho mais cedo. Vamos cooperar com os diáconos, vamos cooperar com as autoridades também. Isso é bom. Então, o irmão Renato está lembrando aqui, ó, que quinta-feira próxima, ao final do culto ou na hora dos avisos, não sei, a gente vai ver o melhor horário, vai ser divulgada a lista dos nomes dos irmãos que virão no domingo de manhã e domingo à noite. Lembrando, irmão Renato, que se na quinta-feira temos aqui 39 pessoas inscritas para a escola dominical, se na quinta-feira não completou o número de 100, eu creio que podemos abrir esta oportunidade para os irmãos que estão inscritos à noite ou outros irmãos também, porque senão vamos ter um pequeno número, né? Podemos então, porém isso vai ser divulgado na quinta-feira. Então corra lá e faça a sua inscrição para a escola dominical, culto à noite ainda tem 5 vagas, porém se esse número não for preenchido, as 100 vagas para a escola dominical, nós vamos abrir oportunidade para os irmãos que já se inscreveram em algum outro momento. Eu creio que é isso, não precisamos estender mais, nós vamos agora fazer uma oração especial em favor dos pedidos, das necessidades. Pastor Wellington vai liderar esta oração, e você que está em casa, creia na oração da igreja, que a igreja, que cada um no seu lar está reunida neste momento, como nós já dissemos, formando um exército invencível. Então, se você tem uma necessidade especial, faça conhecida a Deus e ore, como está sendo apresentado nos momentos de meditação, ore por toda a noiva deste Brasil e por todo o mundo. Pastor Wellington. Senhor, Deus e Pai,
Nós oramos ao Senhor juntos em nome de Jesus Cristo, apresentando ao Senhor os nossos irmãos que estão em casa, aqueles que estão enfermos, Senhor, e precisam de saúde. Pai, que o anjo do Senhor acampe ao redor de cada um deles. Nós cremos no livramento do Senhor, a nosso favor. Sabemos que o Senhor é o socorro bem presente. E nesta hora, Senhor, é que nós confiamos no sacrifício, aquele dia no Calvário. Lembrando de Isaías 53, que o Senhor levou sobre si todas as nossas enfermidades. E o Senhor é quem perdoa os nossos pecados, a nossa iniquidade. Senhor, toma conta de cada um dos teus filhos. Oro pela noiva do Senhor, essa partícula aqui no Brasil e no mundo, Senhor, ao redor deste globo terrestre, em todas as nações, a partícula, a membros deste corpo, Senhor, creio que são protegidos pelo Senhor. Pai, estamos fazendo o que podemos, Senhor, dando a César o que é de César e dando a Deus o que é de Deus. E cremos, Senhor, que seremos vitoriosos, ó Pai. Temos vitória, Deus bendito. E sabemos que estamos enfrentando, que isso é apenas uma amostra daquilo que vai suceder, não vai demorar. Porque, Senhor, Tu és o nosso Deus. E o Senhor tem nos revelado isto através da mensagem do sétimo anjo. Agora, Deus, em nome de Jesus Cristo, apresentamos ao Senhor os nossos irmãos enfermos mais uma vez e pedimos ao Senhor também pelo culto desta noite, ó Pai, pelo pregador, que o Senhor possa falar conosco, ó Pai, usando estes lábios, Senhor, como o Senhor sempre tem usado, em nome de Jesus Cristo. Amém. Graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Nós queremos apenas dar ênfase a um ponto ainda desses avisos sobre
tudo que nós passamos aqui, né? Nós queremos lembrar que temos 39 pessoas inscritas na escola dominical, na próxima escola, 95 para o culto à noite. Se tem alguém que está tendo alguma dificuldade com o sistema, às vezes não tem acesso à internet, tem dificuldade, né? Ou você sabe de alguém, conhece alguém, algum irmão, algum membro que não tem acesso à internet. Eu liguei para um casal hoje, falei com um casal irmão aqui da igreja, e eles me disseram, nós estamos sem acesso à internet. Então, quem sabe você sabe, conhece alguém como esses irmãos que eu mantive contato hoje à tarde, avise, dê um jeito, dê uma forma de avisar os irmãos que temos essas três formas aí de se cadastrar também. Não é apenas pelo site, né? É o telefone aí, o primeiro do evangelista irmão Adair Freitas, esse primeiro número, 995740156. Também o irmão Natanael Cardoso, 629-8143-8646, e o meu número também. Você pode estar me ligando para fazer esse cadastro, 99909-5946. Então vamos, vamos compartilhar esta informação, né? Isto é bom para a igreja. Se você sabe de alguém que não tem acesso à internet ou não tem habilidades, né, avise. Ou o irmão Momes que está nos ouvindo e queira ligar, ligue e faça o seu cadastro do culto, escolhendo aí a data melhor para você. Né, faça o seu cadastro para o próximo culto. Acho que ficou bem entendido, né? Deus abençoe a todos. Agora nós vamos passar para uma próxima parte com o irmão Renato. O irmão Renato Campos tem alguma coisa muito importante para passar, muito especial para passar para a igreja. E agora com você, irmão Renato. Boa noite, pastor Cleudson. Boa noite, amada igreja. Que Deus continue nos abençoando e, pela graça de Deus, nós estamos aqui. 25 de abril de 1988, hoje é dia 26, domingo, dia 25 ontem. É uma data muito especial para toda a noiva do Brasil, especialmente para irmãos de Anápolis e que são assistidos por este ministério. Em 1909, começou a segunda vinda de Jesus Cristo. De lá para cá, todos os que nasceram, já nasceram sob o Espírito da segunda vinda. Deus sempre tratou com o seu povo por meio de profetas. Por que nesta última era seria diferente? Neste tempo do fim, Deus, que já foi sobre nós, Senhor, por nós em forma humana, Jesus, hoje habita em nós, Cristo, o Espírito Santo. Este Espírito de Deus em nós nos faz ser as pessoas mais especiais da Terra. Pense nisso, você é a pessoa mais especial que existe na Terra. A noiva de Jesus Cristo, um povo escolhido por Deus antes da fundação do mundo. No natural, pense comigo nesta hora, como você trata, cuida de algo que você considera especial? Você tem amor por aquilo, você zela por aquilo. Agora imagine como Deus trata e cuida de você. Porque você é o que existe de mais especial nesta terra. Para cuidar de um povo tão amado, tão especial assim, Deus levantou homens cheios do seu Espírito, o Espírito de Deus, para serem pastores de ovelha. Pastor Cleudson, amada igreja, ele poderia ter escolhido o sol, a lua, o vento, mas escolheu homens, seres humanos. Em Anápolis, esse homem guiado por Deus começou essa boa obra no dia 25 de abril de 1988. Há 32 anos, pastor Mauro, não pela capacidade humana, o senhor sabe bem disso,
mas pelo poder e misericórdia de Deus, nós estamos tendo o privilégio de ter um ministério provado e aprovado por Deus. Em 1909, começou a segunda vinda de Nosso Senhor Jesus Cristo. O Filho do Homem nascia. O homem que traria o ministério do Filho do Homem nascia no estado de Kentucky. Desde então, todos que nasceram dali para cá já nasceram sob o espírito da segunda vinda de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ou aceita ou rejeita. Confesso que cada vez me considero mais indigno deste posto, desta posição. E o pastor Mauro Luiz Cardoso é um dos ministros que mais me encorajam e me responsabilizam. Porque, como tantos outros, ele deposita uma confiança muito grande nesse ministério. E sabemos o porquê. É porque é o ministério dele também. E o que está acontecendo aqui em Anápolis, o pastor Mauro colocou muito bem. É um degrau a mais. Esse ministério não é para fazer evangélicos. Fazer evangélico tem demais no mundo. É um ministério para fazer arrebatamento. É para subir no arrebatamento. É para deixar a terra. E muita gente, nós mesmos, talvez não temos coragem de aceitar o arrebatamento. Olha, a gente está pregando, mas espera, paciência um pouquinho. Tenha paciência, nós vamos ser felizes. Tenha paciência, espere um pouco mais, nós seremos felizes. Tudo que é bem começado é bem terminado. Com Deus eu começo, com Deus eu termino. Se Deus me ajudar, tudo dará certo. Nesta noite estaremos fincando um marco histórico de boas recordações e um marco de motivação para o tempo que ainda nos resta. No fim da batalha, uns mancando, outros arrastando, uniformes já um pouco rasgados, muitos machucados, muitos ofegantes, mas continua marchando. Deus de Abraão, traz a bênção de Abraão aqui. Deixa ela aqui dentro. Sobre o pastor Mauro, sobre esta igreja.
grande milagre. E estar aqui hoje dizendo assim: eu estou aqui, eu não consigo sair daqui, essa mensagem não sai do meu coração. Enquanto eu estiver vivendo, eu estarei aqui, tomando cada ceia, Senhor, e aguardando, esperando pelo o rápido da igreja. Estamos juntos hoje para estarmos juntos amanhã. Estamos unidos hoje para estarmos juntos para sempre. Pastor Cleudson, amada igreja, sabemos que a Bíblia tem que se cumprir. Na palavra que é o próprio Deus, está escrito em São Marcos capítulo 16, que os sinais seguirão aqueles que creem. Isto não foi só no passado. Isto é vivo e eficaz hoje. Você crê nisso? Durante 32 anos tivemos vários momentos marcantes que jamais serão esquecidos. Impossível contar as reconciliações, almas alcançadas e salvas, pessoas ajudadas de todas as maneiras. Você se lembra de algum momento que você foi ajudado por este ministério? Deus tem você como a pessoa mais especial desta terra. Reconciliações feitas, almas salvas, pessoas ajudadas de todas as maneiras. Entre essas maneiras, com a cura divina que continua operando em nosso meio. Começou a aparecer pelo meu corpo manchas de pele. Foi em que ano isso, irmão? 2015. E elas coçavam e ficavam úmidas, chegavam a minar sangue. Eu passar a mão, tá úmido, quando eu olhar, sangue brotando naquela bolha, parecia uma bolha aquela coisa. Em questão de dias, eu fui no médico, eu estava totalmente tomado pelas mesmas manchas. E ela tomava as axilas, as virilhas, pé, perna, era uma situação muito ruim. Tudo que eu vestia incomodava. Fui em um médico, ele fez um tratamento comigo, foi por uns 30 dias o tratamento. Quando completou os 30 dias, eu estava limpo, sem nenhuma dor. Mas não era só aquilo. Eu sentia incomodado com fraqueza, um desânimo, alguma coisa que não era normal. Eu estava me sentindo mal. Quando acabou o tratamento, que acabou a medicação, eu fui no médico, ele fez uma análise e eu voltei para casa. E quando eu voltei para casa, já estava inflamando de novo as mesmas manchas. Quando eu voltei nele, ele disse: olha, o seu problema não é só a parte externa, pele, porque o tratamento era para dar fim nisso. Como o seu problema voltou, eu não vou te tratar enquanto você não achar a causa. Você vai procurar outro médico, um especialista. E ele me encaminhou para outro médico, uma médica. Quando eu fui, ela pediu uma porção de exames. Quando eu fiz os exames, ela falou: olha, eu não sei como você está andando, como você está vivo, está vindo aqui conversar comigo, porque a sua situação de desnutrição, de desidratação, sua situação, leucócito, plaquetas, está muito baixo, muito abaixo do normal, do mínimo. Se fosse outra doença, você teria morrido sem saber. Mas é como se eu tivesse 10% abaixo do mínimo. Existe o máximo e o mínimo. Eu tivesse 10% do mínimo. É como se estivesse próximo do zero. É como se eu não tivesse sistema imunológico. Uma pessoa sem sistema imunológico, aberto a qualquer tipo, como uma gripe, uma coisa, poderia ser fatal. E as possibilidades eram várias, eu não vou citar, mas eram várias possibilidades, entre elas leucemia, e eu já tinha feito parte dos exames, ia pegar posteriormente. Mas em nenhum momento
eu não entrei em desespero, eu não tive esse momento de falar assim, eu posso morrer. Não, assim, eu posso morrer e se for a vontade de Deus, vai ser agora. Se não for, Deus vai me curar. Eu estava tranquilo o tempo todo, mesmo dentro daquela situação. Eu não sei o que foi. Eu não sei, eu não tenho palavras para explicar o que passou comigo naqueles dias. Eu fiquei tranquilo o tempo todo. Nesse dia, eu saí do serviço e vim direto para a igreja. Sentei aqui atrás e o pastor Mauro fez um círculo de oração no púlpito. E eu fiquei no meio do círculo de oração. Ali foi feita uma oração comigo ali. Quando eu peguei os próximos resultados, já foi surpreendente, já foi milagre. Eu não tomei nenhum medicamento, eu não fiz nada diferente do que eu estava fazendo. Quando eu peguei o resultado, não era aquilo. Como se outra pessoa tivesse feito o exame no meu lugar. Uma pessoa saudável, normal. E simplesmente, depois daquela oração, as coisas começaram a regredir. E hoje eu estou aqui para contar a história de que realmente Deus faz isso pela gente. A nossa fé, ela é alimentada nessas situações. Se a gente crê mesmo, veremos a glória de Deus na nossa vida. Não é verás a glória de Deus um fogo, alguma coisa. Talvez até Deus mostre isso pra gente, a coluna de fogo. Mas é pra gente mesmo. É um resultado pessoal, é uma experiência. Aquilo ficou marcado pra mim pro resto da vida. Eu sei disso pro resto da minha vida. E não importa o que eu passe de hoje em diante, eu sempre vou crer que Deus faz milagre. E faz milagre na minha vida, na vida de quem crê. Testemunho do irmão William Fernandes, esposo da irmã Ludmila, que representa várias curas, vários sinais, prodígios e maravilhas que nós estamos vendo, presenciando em nosso meio há 32 anos. Nós não podemos nos acostumar com isso, ouvir isso e imaginar assim, não, já ouvi essa história, é assim mesmo. Irmão, você já recebeu uma cura? Talvez você não se lembre, mas nós somos ensinados que o sangue de Jesus Cristo nos limpa e nos purifica 24 horas por dia. Então você é curado 24 horas por dia para ter saúde no corpo, na alma e no espírito como você tem hoje. Existe doença grande? Existe um Deus grande. Neste momento, você que está acompanhando este culto, que vai acompanhar durante a semana, creia de todo o seu coração. A cura divina está em nosso meio. Se você crer, se você se aproximar da maneira correta, Deus vai te curar. Nesta hora, neste momento, de acordo com a sua fé. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Na mensagem, Por que tiveram que ser pastores?, parágrafo 132, o profeta de Deus nesta última era, William Marion Brana, nos diz: o pastor conhece as suas ovelhas melhor que qualquer outro. Não há ninguém que conheça a uma ovelha como um pastor. Ele tem sido treinado para isso e também sabia que tipo de comida eles comeriam. Esse exemplo que nós vamos apresentar agora, essa família representa todas as outras famílias, outros irmãos e irmãs que já foram ajudados por esse ministério. O pastor, o verdadeiro pastor, conhece, ama e cuida das suas ovelhas. Pastor Mauro, eu vejo ele mais do que um pai, porque ele, assim, quando a gente, sempre que a gente precisa, ele tá lá, ele ajuda. Ele, sempre que a gente leva um problema para ele que a gente está passando, ele não julga a gente, mesmo que a gente esteja no erro, ele não julga a gente. Ele aconselha, ele orienta. Então, o pastor Mauro, ele é uma, assim, quando um filho, ele está passando por algum problema, mas ele tem o pai com ele,
ele vê no pai, ele pode estar passando por qualquer dificuldade, por qualquer problema, mas se ele tem o pai passando com ele, tudo se torna mais fácil. E eu vejo isso no Pastor Mauro. Se eu fosse usar uma palavra, eu usaria a palavra pai, porque ele briga quando tem que brigar, ele ajuda quando tem que ajudar, ele está sempre ali do nosso lado, como realmente um pai faz com o filho. Todas as dificuldades que a gente passa, a gente corre para o pastor. Pastor me ajuda, pastor é isso, pastor aquilo, e ele está sempre ali, como um pai. Tudo que a sociedade precisa é do enchimento do Espírito Santo. Batismo do Espírito Santo. E uma coisa que eu lembro, assim, que é bem fresca ainda, é a emoção. Ele falou assim que não importava o que acontecesse, porque mesmo meu pai não estando mais aqui, ele sempre ia ser um pai pra gente. Estava trabalhando em Brasília, e aí foi no final de semana, e aí ele disse assim que ele precisava ver a gente, parece que ele estava sentindo que ele ia partir. É estranho falar, porque não é uma coisa que a gente espera, né? Ainda mais criança nunca está pensando nisso. E aí ele, quando foi assim, já bem tarde, a gente já foi, já tinha deitado, já tinha dado benção para ele, nós fomos deitar. E aí minha mãe sempre conta, ela fala que ele disse assim, ele chamou a gente de novo, falou assim, vem despedir do papai. E aí a gente, só que nós já estávamos dormindo, e aí ela falou assim, que a gente já tinha dado bênção para ele. Quando foi no começo da madrugada, ele levantou para ir no banheiro, e aí a minha mãe cochilou. Nesse meio tempo ela acordou e não viu que ele, viu que ele não estava na cama, e chamou por ele. E aí quando ele chamou, ele ainda estava no banheiro, e ele falou assim, não, ainda estou vivo, não morri ainda. E ela percebeu ali que ele estava realmente morrendo. Aí ela ligou para o pastor, e o pastor veio, o pastor foi lá para casa de madrugada. E uma coisa que eu lembro, assim, que é bem fresca ainda, é a emoção. Ele falou assim que não importava o que acontecesse, porque mesmo meu pai não estando mais aqui, ele sempre ia ser um pai pra gente. As minhas lembranças com ele são, assim, um pouco falhas, né? Eu era bem criança quando ele foi. Mas eu me lembro muito que ele brincava muito com a gente. O tempo dele disponível em casa, a paixão dele era brincar com a gente e assar carne. Mas eu lembro muito dele sorrindo. Ele tinha uma risada um pouco parecida com a minha. Minha risada, eu acho que eu herdei dele, era muito escandalosa. E eu lembro disso. Mas Deus é bom demais. O meu avô, ele em casa era completamente diferente do que ele era na igreja, porque na igreja ele era diácono, então ele tinha que ser uma pessoa séria. Mas em casa ele era completamente brincalhão. Tudo, ele brincava o dia todo, pegava no pé o dia todo. E assim, era uma pessoa incrível. E quando a paixão dele era cantar e tocar. Quando ele começava a cantar e tocar, podia esquecer da vida, que meu avô ficava 2 horas, 3 horas ali. Criou aves do céu, criou bicho doméstico e também bicho selvagem. Ele povoou o mar, fez tudo de uma vez para não voltar atrás. Na madrugada que ele faleceu, que o hospital ligou pra casa, foi eu, minha mãe e meu padrasto, nós fomos. Quando a gente chegou lá, a primeira coisa que a minha mãe fez foi
ligar pro pastor. Deus é bom demais. Deus é bom demais. Ele dá tempo ao homem pra se arrepender e voltar atrás. E quando a gente chegou em casa, que a gente pensou assim, meu Deus, meu avô foi. Ele não deixou a gente, sabe? Ele tava lá, ele ajudou. Ele segurou na nossa mão e falou assim, vamos que a gente vai conseguir. A gente tem que lutar pra vencer, pra chegar onde ele chegou. Deus tem dado ao pastor Mauro o equilíbrio nas situações difíceis. Então ele sempre teve, graças a Deus, ele sempre teve esse equilíbrio. E ele sempre ajuda a todos sem esperar recompensa. E eu sou muito grata a Deus pelo que ele fez, pelo que ele é. Eu agradeço a Deus por ter colocado ele nesse ministério, por ter dado a ele esse dom de ser pastor, por ter colocado ele aqui nessa cidade para ser o meu pastor. Porque por tudo que eu passei até hoje, nesses longos 19 anos que eu tenho, eu não teria conseguido passar nem pela metade se não fosse ele. Então eu tenho que dizer que eu amo muito, muito o pastor. E eu peço a Deus que continue dando saúde para ele, para a família dele, porque um pastor tem uma família. E às vezes ele esquece da família para cuidar das ovelhas, né? E eu tenho que dizer isso, que Deus continua, que eu possa continuar te abençoando, que o Senhor possa continuar nesse caminho, trilhando esse caminho, estando com a gente nesse caminho, segurando na nossa mão, brigando quando tem que brigar e aconselhando quando tem que aconselhar. Quero dizer que eu amo muito o Senhor e que Deus possa continuar abençoando o Senhor por todos os dias que o Senhor tiver até o rapto. Pastor Mauro, assim, o Senhor é um pai pra mim, que mesmo estando longe, nós não temos muito contato, assim, muita proximidade, mas eu quero que o Senhor saiba que eu me espelho no Senhor, no testemunho que o Senhor transmite pra gente, e eu quero dizer que eu amo muito o Senhor. Eu oro pra Deus, pra sempre que Ele continue sustentando esse ministério, que tem ajudado tantas vidas, e tem nos conduzido até aqui, e vai nos conduzir até o rapto, eu creio nisso. Não há muita virtude em emoção, mas é impossível não se emocionar, vendo relatos, falando sobre isso que nós estamos falando, um momento de ação de graças a Deus por estar cuidando desse povo, por ter esse ministério aqui no nosso município, que tem beneficiado a noiva em todo o país. Pastor Mauro, nós vivemos um momento de instabilidade no companheirismo. O senhor contou uma história que se encaixa perfeitamente com isso que nós vamos finalizar aqui. Procurar abrigo aonde? O que é seguro hoje? O emprego? A economia? A política? Tudo está desmoronando à nossa volta. Mas nós temos a confiança, a convicção que a nossa segurança é em Deus. A nossa segurança é nessa palavra, a nossa segurança é nas promessas que existem na palavra de Deus para mim e para você, que logo, logo, isso terá um fim, e nós estaremos ao lado do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Mas enquanto estamos aqui, devemos nos unir. É o que o profeta de Deus sempre falou, sempre pregou e sempre viveu isso. Estarmos unidos. Parágrafo 78 da mensagem, uma libertação total. Bem, veja o que ele faz para nós na condição em que estamos, o que faria ele se nós estivéssemos em um só coração e acordo?
E a única maneira que podemos fazer aquilo é unir nossos corações com amor fraternal, obedecer os oficiais da igreja e o pastor obedecer a Deus. Então Deus trabalhará através do pastor, através da junta, na igreja, e todos juntos unidos ao reino de Deus. Então Deus ouvirá quando tivermos um grupo unido. Não deixe nada te aborrecer, nada é nada. Não deixe nada te aborrecer, não desanimes em nada. Não tem situação nenhuma no mundo, apesar de sermos humanos, mas nós não ficamos desanimados na fé. Humanamente, nós podemos ter altos e baixos, mas na fé nós não temos. Nós cremos de todo o coração nessa palavra. A igreja gostaria de estar presente, gostaria de dar um abraço no Senhor, mas o momento que nós estamos vivendo não permite isso. Mas nós podemos agradecer ao Senhor, Pastor Mauro, a Deus por este ministério, cumprindo isso aqui. Não é aprender coisas novas, é colocar em prática aquilo que nós estamos aprendendo há anos e anos, sermos mais unidos. O mundo já tem muita turbulência e essa mensagem não precisa entrar em turbulência, em agitação. Nós estamos escondidos na palavra. E nós vamos fechar essa parte do culto, essa adoração a Deus, com uma mensagem que é um hino, Indivisíveis, que fala muito neste momento que nós estamos vivendo. Sejamos mais unidos, amemos mais uns aos outros. Isso só é possível se nós primeiro buscarmos o reino de Deus e a sua justiça, se nós formos cheios do Espírito Santo. A melhor maneira de agradar o pastor, isso aqui faz parte, mas a melhor maneira de agradar o pastor é ser obediente a ele, é obedecer ao que tem sido ensinado anos e anos. De todo o seu coração, se você puder, adore ao Senhor nesta hora, cantando esse hino com a mocidade Indivisíveis, intercedendo também nesse momento pelo nosso pastor, pelo nosso companheirismo, por todos nós que estamos nesta dimensão, mas sabemos que logo, logo deixaremos esta terra.
considerações, nós não nos sentimos dignos, mas das orações nos sentimos carentes. Considerações como essas só nos responsabilizam muito. Hoje eu não estava aqui de manhã e chegando agora à tarde, o pastor Cleuson me disse que teria esses minutos de ação de graças pelos 32 anos que estamos aqui em Anápolis. Eles prepararam, eu não vi antes. Tudo foi surpresa, né? Eles próprios prepararam essas gravações. Inclusive essas duas famílias que participaram, o William Fernandes, a Ludmila, família, a família da irmã Márcia, a Sharon e Stephanie. Essas palavras nos responsabilizaram muito, a irmã Sharon dizendo sobre o equilíbrio nas situações difíceis. E ela disse, embora nós não temos muita proximidade, mas eu me espelho no Senhor e no seu testemunho. Ela disse isso, no seu testemunho. E eu não tenho afinidade, relacionamento pessoal com nenhuma família da igreja, nem mesmo com os obreiros, os diáconos, os pastores que estão conosco aqui, pastor Cleuson, pastor Wellington, pastor Misael, que meu irmão não sei onde ele mora aqui em Anápolis, só sei que ele mora no Pirineus, mas não sei onde ele mora, pastor Misael. E todos eles, eu não tenho afinidade, aproximação, relacionamento com nenhuma família da igreja. Por isso, a irmã Cheryl diz, apesar de não termos proximidade, aproximação, né? E somos assim com todas as famílias, e somos muito devedores, devemos o amor, né? Ninguém devais nada a não ser o amor. Mas o nosso companheirismo aqui é muito sadio. Está aqui o Maldair, o evangelista que veio do Mato Grosso. Estive na casa dele uma vez, dando-lhe boas-vindas, né? Uma visita. Dando a ele e a sua distinta família boas-vindas. E assim nós não temos muita coisa pessoal com nenhum. A irmã Cheryl, a irmã Stephanie falando sobre essa paternidade, né? Bombrana diz isso. Um pastor é como um pai. Mas não significa que é uma coisa pessoal, tem que estar abraçando e tomando bênção, não. Isso é uma consideração espiritual. E os nossos atendimentos aqui em Anápolis, no escritório, em horários marcados. Após os cultos, no sábado de manhã e no domingo após a escola. O nosso escritório tem uma porta de vidro transparente e sempre com o diácono do lado de lá. E eles assistem os atendimentos e ainda temos câmera de segurança no escritório. É uma coisa muito transparente. E então, elas falando, o senhor é como pai, está sempre conosco, às vezes dá a entender que a gente está sempre junto, mas não é junto. Eu não sei onde a Márcia mora. Há muitos anos que eu estive lá, onde ela mora por último, eu não sei. Se for para mim lá hoje, eu não sei onde ela mora. Elas têm essa consideração conosco como pai, mas eu não correspondo a essa consideração. Elas sabem que isso não é pessoal, isso não é físico, isso é mais espiritual, né?
Mas que Deus abençoe vocês. Posso chamar vocês de filhas, nesse sentido. E que Deus me ajude a não propriamente recompensar vocês, mas que eu possa ter uma vida que corresponda à confiança que vocês têm em nós. Como a Sharon diz, a Stephanie diz, o seu testemunho, nós nos espelhamos nisso. Peço a Deus que me ajude a ser isso, que me ajude a corresponder, assim, a nossa vida corresponda. Todas as necessidades espirituais da igreja sejam supridas. Que essa consideração que as famílias têm por nós seja correspondida com amor fraternal, amor cristão, amor divino. E essa confiança tão grande. E, de fato, equilíbrio nas situações difíceis, irmã Sharon. Dentro desses 48 anos de ministério, nunca passamos um tempo tão difícil como agora. Não estou me referindo a essa pandemia, não. Se o mundo inteiro está sofrendo. Então, não é isso. Não me refiro a isso. Mas estamos passando por um tempo difícil. E toda a igreja noiva está em oração. Desde agosto de 2019, estamos em oração, não paramos. Estamos tendo meia hora de oração todos os dias, de culto. Mas sabendo que Deus está no controle. É Ele quem controla tudo, não somos nós. Eu não tenho controle das coisas. Não consigo ter. Não consigo ter o controle nem da minha própria vida, quanto mais dos outros, né? Mas toda igreja está em oração. Eu sou muito agradecido a Deus por todos vocês, viu, pastor Cleudos, irmão Renato, irmão Odair, irmão Naftali, pastor Hélio, pastor Edio, né? Tem uma escola maravilhosa hoje. Há muita confiança entre eu e pastor Edio. Não é qualquer pastor que deixa um auxiliar dar uma escola dominical. Mas, pela graça de Deus, nós temos um pastor, ou pastores, pastor Hélio, pastor Kleuber, pastor Hélio, pastor Hélio, qualquer um deles, eu posso viajar, hoje é com você, escola dominical. Sou grato a Deus por todos, né? Além dos que já foram para o campo, nosso companheirismo aqui é muito sadio, com os obreiros e também quase 30 diáconos, né? Zelosos, piedosos, que cuidam muito bem da ordem da igreja. Hoje eu estaria em Passos. Eu teria viajado na sexta-feira de madrugada, mas na quinta-feira à noite eu pensei, vou ligar lá, porque cada estado, cada cidade tem seus decretos. Se eu tivesse ido, a minha viagem não teria tido proveito. Então, Passos está totalmente fechado, não é, a igreja não abre com nenhum número. E os irmãos lá da fazenda também estão achando melhor não aglomerar, não ajuntar, mesmo sendo fazenda. Então, agradeço muito a compreensão de todos os irmãos em Passos. Já estava tudo arrumado para viajar. Mas eu agradeço a compreensão da igreja de Passos, da fazenda e região. Por isso nós estamos aqui. Havíamos anunciado que estaríamos lá, mas estamos aqui. Chegando aqui, irmão Renato, eu liguei para uma família. Não era hora de ligar, mas eu liguei. Pouco antes do culto, porque nós havíamos marcado uma entrevista, um atendimento com a família e houve um imprevisto. Aí foi suspenso o atendimento para a gente marcar para depois. Eu não marquei. Aí chegando aqui, senti de ligar, pelo menos para dar uma satisfação. Nós não marcamos outra entrevista. Quando eu liguei, a irmã atendeu e logo começou a chorar porque ela havia orado
passando por muitas angústias, por essa ansiedade que todos estão passando, e ela pensou assim: será que eu sou uma eleita? Estar passando tanta aflição, Senhor, se eu for uma eleita, faz com que o pastor ligue para mim. Ela orou assim, né? Faz com que o pastor me ligue, para mim vai ser uma confirmação, eu não vou ligar, mas se eu sou um eleito, ele vai me ligar. E chegando aqui, como a voz, liga para a Shirley, justifica com ela, né? E ela chorou agora antes do culto, dizendo: eu estou feliz, agora eu creio na minha eleição, né? Porque eu pedi um sinal a Deus, e eu liguei no momento que não é muito próprio. E hoje eu estava fora de sinal de internet, não foi possível assistir à escola. Eu estava no mato e seguindo a leitura sistemática da Bíblia. E estou em 1 Crônicas 17, 18, e Isaías, livro de Isaías também, e junto. Aí eu meditei hoje em 1 Crônicas 17, que eu quero pegar essa escritura para uma curta meditação nesta noite de domingo. Para isso nós vamos nos colocar em pé para ler 1 Crônicas 17, alguns versículos, com bastante atenção. Davi deseja edificar o templo, mas Deus não permite. Nem todos os nossos desejos Deus permite. Pode ser justo, né? Existia um desejo mais justo para Davi do que edificar o templo, mas Deus não permitiu. Sucedeu, pois, que, morando Davi já em sua casa, disse Davi ao profeta Natã. Então ele falou com a pessoa certa, que antes ele não fez isso. Antes ele buscou a arca, mas ele não consultou o profeta. Consultou os capitães e os dignatários. Então aqui ele teve cuidado, né? Dessa vez eu vou consultar o profeta. Vou errar de novo, não. Sucedeu, pois, que morando Davi em sua casa, disse Davi ao profeta Natã: eis que moro em casa de cedros, mas a casa do concerto, mas a arca do concerto do Senhor está debaixo de cortinas. Não tem uma casa, não tem um templo, está coberto com a lona em algum lugar. Não é justo, profeta de Deus, que eu more em casa de cedros e a arca do Senhor debaixo de uma lona ali, debaixo de cortinas. Então Natã disse a Davi: tudo quanto tens no teu coração, faze, porque Deus é contigo. Mas sucedeu na mesma noite que a palavra do Senhor veio a Natã, dizendo: vai, diz a Davi, meu servo, assim diz o Senhor: tu me não edificarás uma casa para morar, porque em casa nenhum morei, desde o dia em que fiz subir a Israel até o dia de hoje, mas fui de tenda em tenda e de tabernáculo em tabernáculo. Por todas as partes, por onde andei com todo Israel, porventura falei alguma palavra a algum dos juízes de Israel, a quem ordenei que apacentasse o meu povo, dizendo: por que não me edificarias uma casa de cedros? Agora, pois, assim dirás a meu servo Davi: assim diz o Senhor dos Exércitos: eu te tirei do curral,
de detrás das ovelhas para que fosses chefe do meu povo Israel. Estive contigo por toda parte por onde foste. E de diante de ti exterminei todos os teus inimigos e te fiz um nome como o nome dos grandes que estão na terra. Amém. Abre, Senhor, mais o nosso entendimento para compreendermos estas escrituras, no nome de Jesus Cristo. Amém. Os irmãos podem sentar. Agora, observemos, então, que quando Davi foi buscar a arca da terra dos filisteus, ele fez tudo certo, menos uma coisa. O tempo era certo, a coisa era certa, tinha nada mais certo que trazer a arca de volta. Era a coisa certa, o tempo era certo, a estação era certa. Mas ele falhou numa coisa, a maneira que fez estava errada. E Deus não aceitou. Tem que ser através da pessoa certa, no tempo certo e da maneira certa. O tempo estava certo, a coisa era certa, mas a maneira foi errada. Ele trouxe a arca em um carro novo, carro de bois. A maneira estava errada, tinha que ser sobre os ombros dos sacerdotes. Por isso houve morte. Então aqui ele foi mais cauteloso. Ele, na vinda da arca, ele saltava e dançava e cantava e rejubilava e muita festa, muita festa. Vestiu roupas de linho e fez uma grande comemoração, uma grande festa, mas de repente houve morte. Um homem morreu. Agora, aqui ele foi mais cauteloso. Pensou, dessa vez eu vou consultar o profeta. Eu não vou consultar os capitães, os dignatários de Israel. Vou consultar o homem de Deus. E então, chamou o homem de Deus e disse, eis que moro em casa de cedros. Não é justo que eu moro em casa de cedros e a arca do concerto do Senhor esteja debaixo de cortinas. Agora, Natan, um homem de Deus, um profeta que conhecia muito a Davi, via quantas coisas, quantos milagres, o quanto aquele rei era confirmado diante de Deus como rei. Natan não teve o cuidado de ir orar, né, para buscar de Deus uma resposta para o rei. Acostumado a ver o rei tão bem sucedido, disse para ele, tudo quanto tens no teu coração, faze, porque Deus é contigo. Lembram que eu sempre falo aqui, pastor Cleus. Pastor Cleus, senta ali, eu faço favor. O senhor aumenta a plateia, senta de cá. Eu fico olhando para vocês. Temos aqui vários irmãos, formam uma congregação. Lembram que eu sempre falo assim, ó, eu não gosto de estar dizendo, o Senhor me falou, estou sentindo de Deus. Lembram disso?
Eu estou sentindo de Deus de fazer isso. Irmão, irmão Daí, irmão Renato, eu estou sentindo de Deus de fazer isso. Deus tocou no meu coração. Eu estou sentindo de fazer. E é fácil a gente convencer as pessoas, porque as pessoas veem que a gente é bem sucedido, tem um ministério bem sucedido, como foi falado aí nessa ação de graças. Ah, é claro, pastor, Deus é contigo, aí. O senhor sentir, qualquer coisa que o senhor sentir de fazer, o senhor pode fazer, porque Deus é contigo. Não é fácil. Não é fácil um líder dizer assim, eu estou sentindo de Deus, e não é fácil as pessoas dizer, então faça, porque Deus é contigo. Olha, nesses 32 anos aí, tanto que nós já vimos milagres acontecerem, tantas coisas acontecendo, Deus é contigo, pastor, vai em frente. Agora, não se confia num líder que diz, eu estou sentindo de Deus, Deus falou comigo, eu estou sentindo de Deus, Deus está me falando, Deus me falou. O irmão Brana diz, cuidado com um homem que tem resposta para tudo. Cuidado. Cuidado com um líder. Cuidado com um líder que responde tudo, que tem resposta para tudo, que se sente no dever de responder tudo. Não, nós não podemos nos sentir no dever de responder tudo. Quando uma pessoa me diz assim, pastor, eu posso te fazer uma pergunta? Eu falo, pode, eu não sei se eu vou poder responder. Não, claro que o senhor pode responder, não sei. Quando nós estamos numa reunião que é aberta a oportunidade para perguntas, como por exemplo, casais, uma reunião de casais, eu gosto de falar assim, eu não tenho medo de perguntas, pode vir a pergunta que for, porque eu não tenho medo de falar que eu não sei. Então não tem medo de perguntas. Pergunta não me põe no canto da parede, porque eu não tenho medo de falar que eu não sei, que na verdade eu não sei tudo. Não sei quase nada. Então, mesmo sendo um pastor, mesmo tendo 32 anos de ministério, mesmo sendo um profeta, nós temos muitos sentimentos bons, próprios, bons, sentimentos que vêm de uma boa intenção, boníssima intenção. Nós temos sentimentos. Então é fácil, eu estou sentindo de Deus. Conjunto, eu estou sentindo de Deus. Tocador, estou sentindo de Deus. Irmão, estou sentindo de Deus. Espera aí. Nem tudo é assim, não. São sentimentos, são desejos, são boas intenções da gente. E tem coisas que vêm muito forte. Mesmo a gente sabendo que aquilo é de Deus, eu prefiro esperar o resultado, mostrar para as pessoas que aquilo foi de Deus. Todo líder deve ter esse cuidado. A não ser um profeta que ouça, assim diz o Senhor. Então ele não teme. Mas nem tudo é o Senhor quem diz. Paulo tinha esse cuidado. Isso digo eu, não o Senhor. Isso diz o Senhor, não eu. Agora, Natã, um profeta de Deus, e ele deixou de ser um profeta, ele perdeu a confiança de Davi aqui? Não, ele não perdeu a confiança de Davi. Tudo quanto tens no seu coração, faze, porque Deus é contigo. Mas
aquilo ali determinava destino de um povo. Quando ele enumerou Israel, quem sofreu foi o povo. Segundo Crônicas 24, né? Segundo ou primeiro Crônicas 24, último capítulo. É, segundo Crônicas 24. É isso? A enumeração do povo? Primeiro Crônicas. Então, dentro de 2 dias, 70 mil morreram quando Davi mandou Joabe enumerar Israel. 21, primeiro Crônicas 21. Joabe estava certo, rei, Deus te dê outro tanto, Deus multiplique muito mais. Não está todo Israel em tuas mãos, por que o senhor quer que numere o povo? Mas a palavra do rei prevaleceu, sempre prevalece. Né? É horrível quando um líder entende que a palavra dele tem que prevalecer. Eu sou líder, a minha palavra não pode ficar. É a última, minha palavra é a última, não, e não é. Agora, tudo quanto tens no teu coração, faz, porque Deus é contigo. Mas sucedeu na mesma noite. Pastor Huerta, eu sei que o senhor gosta disso, né? Todos nós gostamos, né? Mas sucedeu na mesma noite que a palavra do Senhor veio a Natã. Agora é diferente, agora é a palavra do Senhor. Veio a Natã, dizendo: vai e diz a Davi, meu servo, assim diz o Senhor. Agora não é sentimento bom, não. Agora não é boa intenção, não. Agora não é sentimento do profeta, não. Um sentimento bom a respeito de um rei bom, que era muito bem sucedido e tudo quanto ele fazia, ele prosperava. Então, agora não é isso. Agora não é um sentimento bom, agora não é a boa intenção de um profeta a respeito de um bom rei. Vai, diz a Davi, meu servo, assim diz o Senhor: tu não me edificarás uma casa para morar. Parece que Natan diz assim: puxa vida, como que eu fui falar daquele jeito, né? Meu Deus, que diferença. Ah, é tão bom a gente consultar o Senhor, gente, antes de tomar certas decisões. Antes de falar, eu estou sentindo, de fazer. Porque em casa nenhuma morei, desde o dia que fiz subir a Israel até o dia de hoje, mas fui de tenda em tenda e de tabernáculo em tabernáculo. Por todas as partes, por onde andei, com todo Israel, porventura falei alguma palavra, algum dos juízes de Israel, a quem ordenei que apacentasse o meu povo, dizendo: por que me não edificarias uma casa de cedros? Agora sim dirás a meu servo, a Davi: você é profeta e ele é meu servo, ele é o rei. Assim dirás a meu servo Davi, Natã: assim diz o Senhor dos exércitos: eu te tirei do curral e de detrás das ovelhas, para que fosse chefe do meu povo Israel. E aí Natã vem e entrega todo o recado de Deus para o rei. Não foi Davi, foi Salomão quem edificou o templo.
profeta desta era tinha também esse cuidado. Dou meu parecer nas mensagens, perguntas e respostas. Isso não é o Senhor. Outra vez ele dizia: isso não sou eu, é o Senhor. Isto é assim, diz o Senhor. Aqui na mensagem, a era de Laodiceia, no parágrafo 17, nós temos o assim diz o Senhor. Antes, nós temos uma predição que é muito criticada pelos denominacionais, como se o profeta tivesse agendado a vinda de Jesus em 1977. Eles dizem: essa mensagem é muito boa, esse profeta é de Deus, esse profeta é muito bom, pena que ele agendou a vinda de Jesus para 77. É uma crítica. Mas aqui ele diz assim, ó, era de Laodiceia, baseado nessas sete visões. A última visão em relação à América, crateras e explosões. A sexta visão, uma mulher que se levantaria na América. A quinta visão tinha a ver com o problema moral da época. A quarta visão de nossa época. A quarta visão mostrava o grande avanço da ciência. A quinta visão falou da... Peraí, deixa eu pegar aqui em ordem. Vamos pegar a primeira visão aqui. Ó. A primeira visão, Mussolini, chegaria a um terrível fim. Aconteceu exatamente como ele viu. A visão seguinte predizia que um austríaco, por nome Adolfo Hitler, se levantaria como ditador sobre a Alemanha. Ele arrastaria o mundo a uma guerra. O que aconteceu? A terceira visão foi no domínio do mundo político, porque ela mostrou-me que haveria três grandes ismos: fascismo, nazismo, comunismo. Porém, os primeiros dois seriam absorvidos no terceiro. A voz exortava: observe a Rússia, mantenha os olhos no rei do norte. A quarta visão mostrava o grande avanço na ciência, que viria logo após a Segunda Guerra Mundial. A quinta visão tinha a ver com o problema moral de nossa época, centralizando-se mais em torno das mulheres. A seguir, a sexta visão, eis que levantou na América a mulher mais linda, porém cruel. E ela mantinha o povo sob seu completo controle. A última e a sétima visão, na qual ouvi a mais terrível explosão. Virei-me para olhar, não vi nada mais senão escombros, crateras e fumaça por sobre toda a terra da América. Isso foi até o ano 77, as visões que ele teve. Agora, se eu tivesse colocado essa predição aqui como uma das sete, aí nós ficaríamos com um grande ponto de interrogação. Mas olha o que ele diz, baseado nestas sete visões, junto com rápidas mudanças que têm varrido o mundo nesses últimos 50 anos, eu predigo, não profetizo, não é assim diz o Senhor. Está aqui entre parênteses,
Eu predigo, eu não profetizo. Ele repete isso nas 70 semanas de Daniel. E lá ele diz: não vão sair dizendo que eu estou profetizando que o arrebatamento será em 1977. Ninguém sabe o dia e nem a hora. Mas eu só vi até o ano 77 essas visões. Quando eu fui olhar a América, não vi mais nada a não ser crateras. Agora, baseado nessas sete visões, junto com as rápidas mudanças que tem varrido o mundo nesses últimos 50 anos, eu predigo, e ele ainda diz aqui, junto com a inspiração. Natan também teve uma inspiração. O irmão Brana teve inspirações baseado nessas visões, juntamente com rápidas mudanças, e ele diz: eu predigo, eu não profetizo que essas visões já se terão cumprido por volta de 1977. Eu não tenho medo de ler isto. Ele diz: eu repito, eu sinceramente creio e sustento como estudante privado da palavra, junto com a inspiração divina, que 1977 deve terminar os sistemas do mundo e introduzir o milênio. Mas ele diz: eu não profetizo. E aí você vai para o parágrafo 17... A mensagem era de Laodiceia. Ele diz: a voz do qual moveu então a terra, mas agora anunciou dizendo ainda uma vez mais como verei, não só a terra, senão também o céu. Uma vez mais Deus sacudirá a terra e desta vez cairá tudo que puder ser derrubado. Então ele a renovará. Em março de 1964, aquele terremoto no Alasca, na sexta-feira da Paixão, abalou toda a terra, embora não a desequilibrasse. Mas aqui agora é Deus. Aqui agora não é eu prestigo. Aqui agora é Deus. Agora não é um pressentimento, agora não é uma predição, agora não é uma inspiração de um profeta. Agora ele diz assim: mas Deus está advertindo de um tremor de terra que ele logo fará em grande escala. Isso é assim, diz o Senhor. Ele vai explodir e agitar este mundo amaldiçoado pelo pecado, meu irmão, minha irmã. E há somente um lugar que pode resistir este choque, e este é no aprisco do Senhor Jesus. E ele desafia em todas as suas mensagens: qual a vez que eu disse assim, diz o Senhor, que não se cumpriu ao pé da letra? Mostre-me uma vez que eu disse assim, diz o Senhor, que isso não tenha cumprido ao pé da letra. Me mostre uma vez. Nunca houve. Mas Deus está advertindo de um tremor de terra que ele logo fará em grande escala. Irmãos, quem somos nós para discutir o tratamento de Deus com um profeta? Quem somos nós? Ele diz aqui: só Deus sabe, nem o Filho sabe o dia e a hora. Ele dá ênfase aí: só Deus sabe. Nem o Filho, Jesus em corpo na terra, ele diz, nem o Filho sabe. Só Deus.
Agora, o porquê que ele teve essas visões até 77 e por que não aconteceu, eu não vou discutir, isso fica com Deus. Por que que não aconteceu? Por que que o milênio não foi introduzido em 1977? Eu não vou discutir. Embora ele diz, eu não profetizo, eu não vou discutir isso. Deus sabe por quê. Foi errada a predição dele? Jamais eu diria que esta predição foi errada. Jamais eu diria que foi apenas um sentimento humano, um sentimento de um homem de Deus, de um profeta. Eu não faço isso. Mesmo sendo uma predição, jamais eu diria que ele se enganou nisso. Deus sabe por quê. Quem somos nós para inquirir? Mas nós estamos seguros nisto aqui, ó. Mas Deus está advertindo de um tremor de terra que ele logo fará em grande escala. Isso quer dizer no mundo todo. Não vai ser um tremor de terra lá no Alasca, lá em outro país, 5 não sei o que da escala Richter. Vai ser mundial, vai ser um terremoto mundial. Em grande escala, vai extrapolar a escala Richter. Ele vai explodir e agitar este mundo amaldiçoado pelo pecado, meu irmão, minha irmã. E há somente um lugar que pode resistir a este choque. Este é no aprisco do Senhor Jesus. Eu nunca vi. Faz 48 anos que eu prego essa mensagem. Eu nunca vi uma contradição nesta mensagem. Eu nunca vi uma contradição nessa predição aqui, ó, de 1977. Eu nunca vi contradição aqui, ó. Por que não aconteceu? Só Deus sabe. Um dia nós vamos saber por que não aconteceu, mas o profeta não errou nessa predição. Um dia nós vamos saber, vamos agradecer a Deus por isso. Jamais eu colocaria isto em dúvida. Nunca coloquei, nunca vi contradição aqui. O senhor já viu, pastor Huerto, contradição nisso aqui? Nunca. Foi uma predição junto com a inspiração divina, baseado em 7 visões. Ele predisse e ele não errou nessa predição. Por que não aconteceu? Eu não sei. E um dia nós vamos saber. E ele teve o cuidado para dizer, não profetizo. Se ele tivesse falado, assim diz o Senhor, ele seria um falso profeta hoje. Se ele tivesse falado isso, não sou eu, não é uma predição minha, é assim diz o Senhor, o arrebatamento acontecerá em 77 e o milênio será introduzido. Hoje ele seria um falso profeta. Isso teria feito dele um falso profeta. Nós não creríamos nele. Mas ele colocou em ênfase. Não profetizo. E eu digo assim, e a predição dele não está errada. Deus sabe por quê. E um dia nós vamos saber por quê. Que Deus retardou isso aí, ó. Retardou. E agora nós estamos vendo o sol se pondo. Às vezes eu pergunto, pastores, será que o mundo vai voltar àquela condição normal de novo? Tudo normal? Será? Num dos cultos recentes aqui em lágrimas, aqui eu disse, emocionado, eu disse que coitados. Não fica falando presidente, não. Fica falando governador, não. Fala das autoridades. Agora, por eles, coitados. Eles estão lidando com problemas do fim, coitados. Coitados, eles não dão conta de barrar a Bíblia.
Eles não dão conta de barrar as profecias de William Branham? Não dá conta. A solução seria, não, ó, a solução seria, é só, acabou, fechou, a Bíblia está fechada, a Bíblia está proibida, a Bíblia está fechada, não vai cumprir mais nenhuma palavra da Bíblia. Ai, aí o mundo teria paz. O mundo teria paz, a Bíblia viraria de cabeça para baixo. Para a Bíblia estar assim, o mundo está assim. A Bíblia está assim, na posição certa. O mundo está assim. Coitados. Coitado presidente americano. Coitados. Eles estão lidando com as velhas rodas das profecias se engrenando uma outra assim. Aí põe ministro, tira ministro, põe ministro, não dá certo, põe outro, não dá certo, nada dá certo, tá dando tudo errado. Coitados. Entra um tão bem intencionado e a pouco desiste, não dou conta não. Põe um hoje, tira amanhã. Parece que entrou uma confusão assim. Sabe o que é isso? São as velhas engrenagens. São as velhas profecias se engrenando assim, ó, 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 engrenando, ó, não tem como parar isso não, ó, não tem como não! É assim diz o Senhor! E nós nos regozijamos com isto, irmãos, porque nós estamos sentados em cima do assim diz o Senhor! Isso alegra os nossos corações! É uma alegria ver as profecias se engrenando, ver as profecias lá de Enoque se engrenando hoje. Isaías viveu cerca de 712 anos antes da primeira vinda de Cristo, e falou muito mais da segunda vinda do que da primeira. Leia Isaías 11, vocês vão ver. Ele falou muito mais da segunda vinda. Todos os profetas gostariam de viver para ver o que eles profetizaram se cumprindo hoje. Ageu gostaria de viver para ver os carros se chocando nas praças. Amós gostaria de viver para ver o fruto da oliveira mentindo. E ele dizendo, todavia nós confiamos no Senhor. João gostaria de viver para ver o sétimo anjo abrir os sete selos. Daniel gostaria de viver para ver o cumprimento das 70 semanas. Para ver o que está acontecendo lá em Israel hoje, Daniel regozijaria se ele estivesse aqui hoje. A noiva de Jesus Cristo está assentada em cima do assim diz o Senhor. Assim diz o Senhor, haverá um arrebatamento, ele vai explodir e agitar este mundo amaldiçoado pelo pecado, meu irmão, e eu quero suplicar-lhes, enquanto a misericórdia de Deus está disponível a você, que vocês deem toda a sua vida sem qualquer reserva a Jesus Cristo, quem como o fiel pastor salvá-los a e cuidará de vocês e apresentá-los a sem qualquer culpa na glória com muitíssima alegria. O último versículo de 1 Coríntios capítulo 15 diz assim: portanto, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Versículo 58. Ah, meus irmãos, igreja que me ouve em casa e aqui em Anápolis e por todas as partes, vendo esses flashes sendo rodados aí,
haja coração, né? Quantas águas passaram por debaixo da ponte. Se tivesse feito uma barragem, né? Lá em 1988, tivesse feito uma barragem, até hoje daria o oceano, né? Quantas famílias têm enfrentado, quantas coisas, quantos irmãos que já partiram. Coração dói de ver o irmão Zé Martins aqui cantando, fazendo essa festa. Irmão Antônio Tavares, que saudade. Irmão Lás Camargo, que saudade. Irmão Geracino, que saudade. Tantos. Meu Deus, será que tudo isso ficaria em vão? Será que tudo isso terminaria em ignomínia? Será que tudo isso terminaria em vergonha? Não. A Márcia, Sharon, Stephanie, mocidade. Essas duas moças representaram vocês aqui hoje, mocidade, Majael, toda a mocidade, todos os jovens. Deve vocês soltarem um pouquinho do que rodou aqui no companheirismo, Paz no Vale, né? A mocidade, se tiver jeito, vocês soltarem agora, né? Ai, Jesus, ao ver esses flashes, coração bate forte, vem tanto sentimento. Eu vendo aí, irmão Renato, essa ação de graça que os irmãos prepararam, eu sentado aqui dizendo assim para mim mesmo, mas ainda estou aqui. Com 65 anos de idade, indo para 66 anos. 43 anos, 76 para 2020, quanto é? 44? É, 44 anos de casado. Graças a Deus. Família abençoada, casamento abençoado de 44 anos. 32 anos aqui. 48 anos ao todo. Mas, gente, o que adianta 48 anos? O que importa é o fim. O que importa não é como a gente começou, não, é como a gente termina. É como a gente termina, irmão Tiago. Qual a história que eu deixaria de 48 anos se eu tivesse um fim desastroso? Que vantagem teria isso? Mas vendo esses flashes aí, dizendo, mais ainda estou aqui, Cheryl, irmã Stephanie, mais ainda estou aqui, mocidade. Mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Ei, Paulo exclama, né? Paulo fala tanto a respeito do natural, do espiritual, do celestial. Tragada foi a morte na vitória, e tudo no fim. Ele vai dizendo, mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Solta aí, irmão. Mocidade. Essa é a mocidade. O sentimento de Cheryl e Stephanie é o mesmo de toda a mocidade. Noemi, Deus te abençoe. Deseja ser feliz como esses homens aqui são. Jovens visitantes, olhe para a mocidade aqui e diga: isso que é vida. Aleluia.
sou de além. Quando o sol surgir, mostrar todo o horizonte a ver, eu ali quero estar. Ouça isto, mocidade. Portanto, meus amados irmãos, amados jovens, toda a igreja, sede firmes e constantes. Continue rodando baixinho. Sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor. Companheiros que aqui estão e que estão nos ouvindo, sabendo que o nosso trabalho não tem sido vão no Senhor. Não tem sido vão esses 32 anos, não. Não fica em vão. Deus não deixa isso ficar em vão. Sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Continue. Paz no vale. Eu ali quero estar. Sei que vou estar muito alegre a cantar na presença do meu Senhor. Cante, mocidade, cante aí na sua casa, cante comigo, cante conosco. Canta, igreja, pode cantar. Esta mensagem ministrada pelo Senhor, a força, a poder nesses hinos, a força, a poder nesta mensagem, suficiente, ó Deus, para retirar de todo enfermo a enfermidade, ó Deus, e devolver novamente a saúde. Deus amado, teu povo precisa de saúde, ó Deus, saúde no corpo, assim como o Senhor tem dado saúde na alma, saúde no espírito. Deus, continue abençoando o teu povo, Jesus. Cura dos enfermos, ó Deus, a cura dos enfermos seja estabelecida naquele que precisa nesta hora. Em nome do Senhor Jesus Cristo, você vai continuar crendo na sua cura. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Neste instante não há mais ninguém enfermo.
Todos estão curados para a glória de Deus. Que Deus continue abençoando o nosso pastor, dando a ele este bom espírito, o Espírito Santo, para ministrar para o teu povo. O nosso abraço fraternal para toda a igreja que cultuou conosco ao final desta programação, 200 conexões. No Ceará, Fortaleza, irmão Délio Salgado Oliveira Filho, e também Taitinga, irmão Edivaldo e família, acompanhando aqui no estado de Goiás, várias conexões aqui em Anápolis. Portanto, a igreja participando, irmão Tiago e família, irmã Helen Cândida, Lívia, Isabelle e Rebeca, Vânia Almeida, Júnior, Luciana e Miguel, Rízia e família, Lou Evelyn e Rinane, Bianca Martins da Silva, Lloyd, Ingrid e Júnior, Eliel Soares e Gisele, Wesley, Ellen, João Wesley e Valdelice, irmão Gutenberg Pereira de Pinho, Eurivan e família, Thaís e família, Sara Albernaz, irmã Janaína, irmã Terezinha, irmão Matheus Mendes, irmã Cássia e família, Edivaldo Rodrigues e família, irmão Francisco, irmã Sebastiana, irmã Eliane e também o irmão Moisés e Danilo, irmã Sunamita Souza, irmã Evelyn Rosendo, irmão Maurílio, irmã Meire. Eles dizem: o Senhor é a força da nossa vida. De fato, Deus abençoe irmão Maurílio, irmã Meire, irmã Alice, irmão Júnior, família, irmã Márcia Martins, irmã Stephanie, irmão João, irmã Jordânia, Otília, Rízia, Rebeca e irmã Lúcia. Em Cocalzinho de Goiás, irmã Sueli Duarte, em Goianésia, família Jacob, na Fazenda Água Doce, abraço, irmão Romeu e toda a sua família. Em Vianópolis, irmã Naninha, a tia Naninha, abraço para vocês, Deus abençoe. E ainda aqui em Anápolis, irmão Leonir e a sua família. No Mato Grosso, Nova União, irmão Claudinei. Em Minas Gerais, Montes Claros, irmã Raquel Dias. Em Passos, todos os irmãos, a igreja, um nosso abraço para vocês. Irmão Roberto, irmã Rose, família Patielli, irmão Divino, irmã Adelina. Poço de Caldas, irmã Miriam Batista, Rio Pomba, vários irmãos. Entre eles, irmão José Inácio da Costa, custódia de Jesus Gregório, José de Arimateia, Antônio Ramiro, Joana Ramiro, Antônio Carvalho, em São Gonçalo do Pará, família do irmão Eloy, em Tocantins, irmão Alexandre Luiz Rezende, irmã Josiane Mariana da Silva Rezende e irmãozinho Isaac da Silva Rezende. Em Mercês, o Tabernáculo da Fé, em Mercês, pastor Pedro Castro, abraço para vocês, Deus vos abençoe. Em Uberlândia, irmão João Geraldo e família. Pastor Pedro Castro, aí em Mercês, com sua igreja. É uma honra para nós aqui em Anápolis saber que vocês estão nos acompanhando. Uma honra para toda a igreja, uma honra para o pastor Mauro, que envia o abraço para vocês. No estado do Pará, em Santarém, irmão Vanderlei dos Santos Silva. E na Irlanda, o irmão Ademival. Até o final deste culto, 200 conexões. Nosso abraço para todos vocês. E até terça-feira, 18h30, estaremos aqui para um maravilhoso culto de oração, onde nós temos sido abençoados por Deus. Deus vos abençoe no nome do Senhor Jesus Cristo. Abraço fraternal. Vamos lembrar também aos irmãos que nos acompanham amanhã, 8 horas da manhã, culto doméstico. É o nosso pastor fazendo culto doméstico, pastor Mauro, com todos os irmãos, a família da fé. Somos uma só família, né? Somos uma só família, a família da fé. Então não deixe de acompanhar, 8 horas da manhã, indo ao ar no nosso canal, o culto doméstico, que tem sido uma grande bênção. Jesus Cristo não vai demorar.
Jesus vai arrepender.